nós vamos, fala galerinha do Jujubá, beleza? A gente vai fazer uma panqueca hoje. A gente vai precisar de uma xícara. Uma peneira. Uma peneira para fazer uma xícara de farinha. E a gente vai peneirar. Ó. A gente vai peneirando tudo. Uma xícara cheia, tá, gente? Ó. Vamos fazer duas receitas, né? Como a gente vai fazer duas duas receitas, a gente vai precisar de 2 xícaras. Agora a gente vai coar de novo. E quando eu terminar de coar, eu volto com vocês. Agora, 2 ovos. Se você fazer uma receita, é só um ovo. Então, nós vamos quebrar 2. Quebra aqui, ó. Põe aqui, né? Vai ficar estragado. Ó, gente. Sei fazer só com uma mão, ó. Eita, não sei não. Tem que quebrar um pouquinho mais. Ó. Aí. Um ovinho já. Agora o segundo. Viu? Então. Eu sei com uma mão, gente. Eu sabo demais. Agora, depois de colocar o ovo, agora a gente vai colocar água em vez do leite, porque a gente não tem, mas também dá certo. Uma xícara. Agora a gente vai mexer e depois a gente põe mais água, se precisar. Talvez não precise, por causa do ovo. Agora a gente mistura. Uma colher de óleo. Até ficar bem. Vai ficar muito bom. Coloca uma colher de óleo. Agora 2. A gente tá fazendo aqui. Quando eu terminar de misturar, eu volto com vocês. Agora, uma pitada de sal. A gente vai colocar. Eita! E depois fermento. Ó, uma colherzinha pequenininha, pra não ser uma pitada. A gente tá fazendo salgada, gente. Se vocês quiserem pra fazer doce, coloca uma pitada de açúcar. Ó, agora mistura. Um pouquinho de orégano pra dar um saborzinho. Orégano, tá bom, hein? A gente coloca também aqui, ó. Dá pra sentir até o cheiro de pizza. Até chegar uma consistência boa, gente. Mistura. Ó, gente. Agora, gente. De açafrão pra dar uma cor. Açafrão. Ó, vai ficar amarelinho. Pode colocar mais, eu acho. Só essa cor não, hein? Aí, ó, 2 colheres de açafrão, gente. Vai dar um gosto mais, sabe? Dá vontade até de comer assim, ó, passar o dedo. Mistura bem. Mistura. Agora vai colocar o fermento, mãe? Nós temos uma panquequinha. Agora a gente vai pegar uma panela que a gente tem uma panquequeira, gente. Então a gente vai fazer ali no negócio. Agora a gente vai colocar fermento na tampinha assim, ó. Só um pouco, gente, ó. Agora mistura pra fazer. Vai ficar uma delícia, gente. Aí depois dá pra colocar presunto e queijo. Dá pra colocar tudo que vocês quiserem fazer. Um monte de coisa. Tem que fazer doce, brigadeiro, Nutella, leite condensado. Agora, depois de mexer,
a gente vai começar a fazer. Mas ficou meio aguada. Ficou meio aguada. É assim mesmo. Agora vamos fazer e eu vou mostrar pra você como a gente vai fazer. Gente, teve que colocar mais um pouquinho de farinha porque tava muito mole. Tanto que eu tô misturando, ó, que a vasilha até tá indo junto. É muito legal fazer, gente. Então, aí de casa, pai, gente, pode fazer, que fica uma delícia. E é muito legal fazer em família. Então, pode fazer. Ó, a consistência tá muito boa, gente. Parece que é até uma slime. Só de sentir esse cheiro dá uma fome, gente. Pelo amor de Deus. Ó, gente, agora a gente tem que colocar... Tem que passar o óleo aqui nessa panela pra conseguir fritar. Porque senão ela não frita, gente. Ela fica grudada. E é um pouco oval, né, gente? Ó, gente, a gente tem que esquentar aqui, ó. Mas, ó, se você for fazer e é menor de idade, chama o seu pai e sua mãe. E deixa mais ou menos um minutinho. Agora, coloca aqui. E depois é só colocar pra fritar. Ó, gente, agora coloca assim. A próxima vai ser eu que vou fazer. Ó, gente, já tá ficando pronto, ó. Você passa uma faca assim em volta pra dar uma descolada. Ó, colocou, deu certinho, ó, gente. Ó, gente, a gente coloca aqui assim, ó. Vira. Isso. Vira pra chegar. Coloca aqui, ó. Agora espera um pouco. Aí, ó, vai fritando. Você vai vendo aqui a bordinha, ó. Tá vendo? Gente, ó. Viu? Gente, é minha irmã que tá chorando. Ó. Espera um pouquinho. Ainda não, gente. Tem que esperar. Ó. Tem até um negocinho aqui, ó. Vamos ver. Acho que já dá, né, mãe? Espera mais um pouquinho, só ali em cima. Mais um pouco, gente. Agora a gente vem e coloca. Eita, pega! E tá uma delícia, a gente tá com gostinho. E a gente vai fazer várias vezes. Então é assim que vai ficar a panqueca. Tchau!